Olá, cavaleiros e amazonas, bem-vindos ao canal Sempre Quis Saber. Eu sou o Wesley e no vídeo de hoje trago para vocês várias notícias, novidades e curiosidades sobre Cavaleiros do Zodíaco. Mas antes eu quero agradecer vocês que acompanham o canal, graças a todos que se inscreveram. Sempre Quis Saber conseguiu alcançar novamente a marca de 100 mil inscritos. Como a maioria de vocês devem saber, esse canal já tinha sido feito e foi excluído do YouTube em 2020 com mais de 180 mil inscritos e eu tive que começar todo esse trabalho novamente do zero. Porém agora finalmente conseguimos atingir novamente a marca dos 100 mil inscritos. Então galera, muito obrigado. E para comemorar já vai clicando aí no gostei que esse vídeo tá demais. Se inscreva no canal, ative o sininho e bora para esse super vídeo. Sempre quis saber! Pois bem, galera, para começarmos, vamos falar sobre o filme em live action de Cavaleiros do Zodíaco. Finalmente foi revelada a empresa que irá cuidar dos efeitos especiais desse filme. Foi anunciado que a empresa sul-coreana Dexter Studios assinou o contrato para trabalhar nos efeitos visuais do filme de Saint Seiya. A empresa ficou conhecida por fazer os efeitos de A Long With the Gods e no filme Parasita também. Vale lembrar que anteriormente tinha sido divulgado que a empresa polonesa Platigi Mage estaria trabalhando nos efeitos especiais do longa. Não se sabe agora se a Platigi Studios não está mais no projeto, ou se as duas empresas, cada uma em uma parte, serão as encarregadas dos efeitos especiais. Galera, vocês conhecem algumas dessas empresas? Ou já assistiram algum desses filmes citados aqui no vídeo? Comentei para eu saber a opinião de vocês e bora para a próxima notícia. Pessoal, também foi publicado no Japão um novo capítulo de Saint Seiya Episódio G Requiem. Esse é o 23º capítulo do mangá Episódio G Requiem, que é publicado de forma gratuita por lá. E o resumo é o seguinte: em um flashback após a longa jornada para libertar o Pégaso da maldição de Hades, Seiya e Saori finalmente têm um momento a sós para conversarem. Eles estão em frente a um lago e lá eles fazem uma promessa de fidelidade eterna. De volta aos tempos atuais, Saori se desintegra nos braços de Seiya. O cavaleiro de Pégaso está desesperado, ainda mais ao saber que Athena estava mentindo para ele neste tempo todo, já que ela tinha ciência do plano dos seres primordiais desde o começo. Plano este que visava utilizar os cavaleiros de Athena como marionetes para a construção do reino dos sonhos. A terra inteira agora queima em chamas. Em breve, galera, eu trarei essa análise completa desse capítulo aqui no canal para vocês. A Toei Animation também atualizou o site especial comemorativo pelos 35 anos de Saint Seiya, agora com as ilustrações feitas pela lendária character designer Michi Himeno, do Aiolia de Leão e do Camus de Aquário. Os vídeos com os melhores momentos dos personagens também foram disponibilizados no site. E outras imagens divulgadas recentemente foram os mangás Tankobon de Sentia Show japonês, sendo esse o volume 16 contando o final da saga das Sentias. Ele possui 7 capítulos, sendo do 80 ao 86, com mais de 30 páginas adicionais ao longo dos capítulos. E possui também um capítulo extra intitulado Extra Story Hacking. E por fim temos o esquema de montagem da Dress de Shoko de Cavalo Menor e a Folha Divina da Deusa Ares. Outro mangá publicado por lá recentemente é do mais novo spin-off de Saint Seiya chamado Darkwing. A história está em seu segundo volume e traz na capa o novo Cavaleiro de Ouro de Gêmeos. Recentemente eu fiz um vídeo no canal mostrando todos esses Cavaleiros de Ouro junto dos Cavaleiros das demais histórias de Saint Seiya. Eu vou deixar o link desse vídeo no card e na tela final para vocês conferirem. Então assista aí. O volume 2 de Darkwing contém 5 capítulos, sendo dos 6 ao 10, e custa 693 ienes, sendo cerca de R$ 35. E também foi publicado o capítulo 11 de Darkwing na revista Champion Red de janeiro de 2022. E galera, antes de finalizar o vídeo, quero mandar um super salve para os membros aqui do canal. Obrigado Júlio César Souza, Marcelo Buaretti, Raul Ataíde Braz, Animecom, Bruna Meschiari, Persephone, Fernanda e meu amigo, vocês são demais e ajudam o canal a continuar. E no mais galera, obrigado por assistir esse vídeo até o final. Valeu, falou, tamo junto e até a próxima. Você já sentiu o Cosmo?